Olá pessoal, estou aqui no Campus Party, sou o Nilson e anteontem fiz esse robô. É um robô simples, é um robô que ele é dotado de sensores, de detectores de obstáculo, e quando ele detecta o obstáculo, ele muda a rotação. Se vocês notarem, ele tem ele sentido, né? Sentido para frente, no caso. Caso toca ó, o sensor, ó, automaticamente o motor reverte a polaridade e muda de direção. Está muito forte aqui a bateria, não solta ele. Ok, só isso.